Sérvio Túlio foi desclassificado na luta contra o Lucas Galberto e uma galera não está entendendo o porquê dessa desclassificação. Então, fique aí comigo para saber mais sobre isso. Sejam bem-vindos ao BJJ Black Sheep Fit, seu programa de treinamento voltado para o jiu-jitsu. Mesmo você não sendo profissional e só quer melhorar na sua capacidade física para o jiu-jitsu, aqui é o lugar. Nesse sábado, dia 6 de maio, tivemos adultos faixas pretas entrando em ação no brasileiro e já tem vídeo aqui no canal falando quais foram as quartas de final formadas nas categorias masculinas, as finais, os absolutos e as finais femininas. Se você não assistiu esse vídeo, eu vou deixar no final como sugestão para você. E nesse domingo saberemos quem serão os campeões brasileiros de 2023. E obviamente a gente vai fazer live comentando em tempo real as lutas, mas somente das finais. Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva aí para você não perder nossa live. O evento está sendo transmitido pela Flow Grappling e caso você queira assinar para poder assistir, vou deixar aqui no comentário fixado e também na descrição o link com desconto para você assinar. E lembrando, se você assinar o plano mensal da Flow Grappling agora, você também vai conseguir assistir o Mundial que acontece em junho. Dito isso, vamos para a polêmica que aconteceu na luta entre o Sérvio Túlio e o Lucas Galberto. O que aconteceu? Algumas horas atrás, a Flow Grappling postou em seu canal no YouTube essa luta e uma galera tá comentando que não entendeu o porquê do Sérvio Túlio ter sido desclassificado. Então eu vou contar aqui para vocês o que aconteceu na luta. O Sérvio Túlio entrou de single. O Lucas Galberto deu um contra-ataque. O Sérvio virou de costas e o Lucas Galberto tacou ele de cara no chão, que para não deixar o Galberto ir para suas costas, já girou indo para fora do tatame. E de acordo com a regra, o item 6.2.2, letra M, faltas graves. Quando o atleta foge deliberadamente da área de luta para evitar posição de inferioridade ou consolidação de pontuação do adversário. Asterisco. Exclusivamente nesse caso, o árbitro deve assinalar 2 pontos para o adversário do atleta que fugiu da área de luta, bem como marcar para o infrator uma punição no placar. A punição marcada deve seguir a sequência de penalidades. Então, o Sérvio ganhou uma punição e o Lucas Galberto 2 pontos. Aí, mais pra frente na luta, o Lucas conseguiu pegar as costas do Sérvio e encaixou um mata-leão. O Sérvio conseguiu tirar o braço do Galberto que estava atrás da sua cabeça e o Galberto já segurou na lapela para estrangular. O Sérvio consegue que o Lucas tire os ganchos das costas, mas a mão do estrangulamento ainda fica lá. O Galberto então coloca um gancho na perna do Sérvio e começa a pesar. E o Sérvio Túlio, cada vez mais, vem se aproximando do fim do tatame. O Sérvio então cai no chão, vira de frente e escapa da finalização. O árbitro para a luta e desclassifica o Sérvio Túlio, porque, de acordo com o item 6.2.3, letra B, faltas gravíssimas. Quando o atleta fugir deliberadamente da área de combate para evitar a desistência frente a um golpe de finalização aplicado pelo adversário. E o item 7.1, faltas gravíssimas. Faltas disciplinares, desclassificação sumária da luta e da competição no momento da infração, ou faltas técnicas, desclassificação sumária da luta no momento da infração. Então, galera, eu acredito que tenha sido por isso que o Sérvio Túlio foi desclassificado. Ah, Rafa, mas o golpe não estava encaixado. Bom, o que está escrito na regra é golpe aplicado. E querendo ou não, o Lucas Galberto estava com golpe aplicado. Então eu acredito que tenha sido por isso. E você, acha que foi por isso também? Ou você acha que foi por alguma outra coisa? Tivemos também no europeu deste ano um caso em que essa regra foi aplicada. Vocês lembram da luta entre o Jensen Gomes e o Pedro Machado? Que o Jensen atacou o Ezequiel e o Pedro saiu do tatame? Vocês lembram disso? Enfim, eu acredito que tenha sido por isso que o Sérvio Túlio foi desclassificado. E você também acha que foi por isso ou não? Você acha que foi por alguma outra coisa? Se for por um outro motivo ou você achar que o árbitro errou, por favor, me conta aqui nos comentários o porquê que você acha disso. Então, deixa aqui embaixo a sua opinião. Bora conversar sobre isso, porque é sempre bom conversar sobre jiu-jitsu. E não se esqueça de inscrever no canal, curtir, comentar para dar aquela moral pra Rafa, porque aqui tem vídeo de jiu-jitsu todos os dias.
todos os dias. Então valeu, galera. Ficamos por aqui. Tchau, obrigado, tudo de bom. Ah, separei esses dois videozinhos aqui pra você. Como eu já havia informado anteriormente, um é falando sobre o resultado do dia 1 do brasileiro para os adultos faixas pretas. E o outro vídeo é contando sobre o resultado europeu, onde a gente tem esse caso do Jason Gomes contra o Pedro Machado. Se você não assistiu esses vídeos, assista porque eu recomendo.